Estou aqui com a Silvia, do Ministério da Educação, o nosso ministro Milton. Nós assinamos o ano passado a medida provisória que trata de uma renegociação dos devedores do FIES. Por exemplo, temos 1 milhão e 70 mil jovens formados que não têm condições de pagar suas dívidas, ou seja, estão inadimplentes. Milton, isso é, Milton? É isso mesmo, é um número muito grande. Eu creio que parte desse grupo grande gostaria de pagar as dívidas. O brasileiro tem essa coragem de sempre estar presente para pagar as dívidas, mas também, devido ao lockdown, né, presidente, foram desempregados e não podem pagar dívidas. Silvia, uma boa proposta? Perfeitamente, presidente. É uma proposta que objetiva tanto incentivar o setor educacional, estamos permitindo que esses estudantes renegociem as suas dívidas e também se reinsiram no mercado de trabalho sem endividamento gerado no contexto específico da pandemia, que é um contexto que a gente tem que ter toda a atenção a esses estudantes e tentar, tanto quanto possível, permitir que eles consigam quitar suas dívidas no FIES. Ou seja, não se paga juros e a parte, né, que fica para o estudante pagar seria aproximadamente 8%, ou seja, 92% do principal vai ser abatido nessa renegociação. É isso mesmo, presidente. E, sobretudo, o moço, o menino, sai da faculdade, mas não sai endividado, né? Já tem que lutar, ele não sai endividado. É essa a ação do seu governo, presidente. Então, uma boa notícia para todos que fizeram o FIES e, obviamente, querem, né, ficar livre das suas pendências junto ao Banco do Brasil e Caixa Econômica Federal.